Oi pessoal, tudo beleza? Aqui é o JP Dragon e finalmente estamos aqui com o Super Mario Maker, galera. E é o seguinte, eu criei algumas fases e eu deixei a ideia de uma delas na minha página do Facebook e o link está na descrição. E neste vídeo aqui eu farei a fase da qual eu deixei a ideia lá na página do Facebook e eu também farei uma fase de um inscrito meu, que é o Marco Antônio, que ele fez uma fase pra mim, falou, vamos fazer a fase aqui do meu inscrito Marco Antônio, aqui. Vamos procurar aqui a ID. Vamos ver. Isso aqui. Pra cá. Tô colocando aqui no gamepad. Falou, galera? B93D00001 5A 65FF, beleza? Cadê? Vamos ver aqui. Tá procurando para o JP Dragon. Olha que legal, galera. Aqui, Marco A, Marco Antônio. Eu vou seguir ele antes de fazer a fase. Aqui, seguindo. Aí, Marco Antônio tá te seguindo no Mario Maker, viu? Segue eu também, beleza? Então vamos aqui no Upload Courses e vamos jogar o para o JP Dragon. Valeu, Marco Antônio. Tô muito feliz aqui. Vamos ver como é esta fase. Cadê? Olha! Ah, pelo visto ele já desbloqueou muita coisa aqui no Mario Maker. Então aqui temos um Yoshi e um Mario de capinha. Oh, esses moedas aqui. Tá escrito JDP? JD. Ah, não sei muito bem. Mas Marco Antônio, escreve exatamente o que você quis escrever nas moedas, falou? Então aqui a gente desce pelo cano. Eita, mano, tem um Bowser ali. Ai, abaixa. Ai, mano, ele pula alto, velho. Pula aqui. Sai. Não, meu Yoshi, querido Yoshi. Sai, sai, sai. Me dá meu Yoshi. Fui. Olha o tanto mais de tartaruga. Ai, meu Deus. Sai. Me dá meu Yoshi. Aê, matou. Mata o Bowser. Ah. Cadê? Oh. Ah, legal. Vou pegar mais umas moedas aqui. Ai, fogo do Bowser, fogo do Bowser. Descemos o cano bem rápido. Como é que vai ser aqui? A gente tá sem o Yoshi. Ah, mas não vai fazer muita diferença, isso é bom. Peraí, vou pegar uma vida. Um up, da hora! Marco Antônio, muito obrigado por ter criado essa fase pra mim. E todos que tiverem Mario Maker ou que vão ganhar, também pode criar uma fase, deixar a ID nos comentários que eu faço com certeza, falou? Ah, e eu vou deixar a ID dessa fase do Marco Antônio na descrição pra quem quiser jogar ela. Marco Antônio, achei bem legal, tá de parabéns, falou? Vamos aqui. Ah, deixa eu deixar uma estrelinha. Muito boa essa fase, gostei muito. Deixar um comentário aqui. Deixar um comentário pra você, Marco Antônio. Vamos aqui. Muito boa. Eita, boss. Peraí. Boa. Pronto. Cadê? Obrigado. Cadê? Beleza. Muito boa. Obrigado. Enviei. Enviar. Começando o Mario Maker logo com uma fase inscrita, hein, galera? Da hora. Novamente, repito que quem quiser criar uma fase, só deixar a ID aí nos comentários que eu faço, falou? Agora eu vou fazer a minha fase que eu falei que ia fazer. Muito boa. Tá. X. Aê. Aqui no JP Dragon. Cadê? Aqui, Mario Adulto. Aqui, Mario Adulto. É o seguinte, galera. Essa fase tem dois jeitos de passar. Que é o jeito normal e a passagem secreta. Eu vou mostrar o jeito normal pra vocês. Aqui estamos com o Mario Adulto. Eu vou admitir pra vocês que eu só pus esse nome
porque eu não queria copiar o Edu, que ele pôs Mario desnutrido, e eu pus Mario adulto, falou? Aqui tem um capacete, é melhor você não perder esse capacete, que ele vai ser muito importante. Aqui você vem, pula pra cá. Ui! Aqui tem que tomar cuidado, tá ligado? Ai! Aqui você chega, tem um checkpoint aqui pra você. Mais um Mario adulto. Ah, mas até que faz sentido, né? Porque tem o Mario bebezinho, com bigode, que é ele pequenininho. Ai! Não! Morri na minha própria fase. Mas ainda bem que tem um checkpoint ali, né? Tá, você vai pra cá, pega aqui mais um. Ai, meu Deus do céu. Já perdi o Mario adulto, não tem problema. Aqui, ó. Tem que esperar ali tudo virar. Aí você vem rapidinho. Aqui você tem que ficar pulando, entendeu? Que senão, aí morre. Aí. Vai, vai, foguinho, fogão. Aí, vai, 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 vai. Aí, de boa. Aqui é de boa essa parte. Agora vai cair uma serra. Sabe por que cai aquela serra? Eu vou falar pra vocês. Eu não sei porque cai bem no timing, mas eu sei porque cai. É o seguinte. Vamos jogar aquela aqui de novo, porque eu vou mostrar pra vocês a passagem secreta. Você vem aqui, pega o Mario desnutrido, o Mario adulto, como você quiser chamar. E aqui tem um quadrado secreto, invisível, que vem com esse pé de feijão aqui. E aqui você vem pra cá, já é a passagem secreta aqui. Opa! Eita, mano, tá complicadão. Ui, cuidado. Aê. Mas foi de boa. Aí aqui, ó, tem uma tática. Você deixa uma bombinha vindo ali, ó. Se ela vir, né? Aí, ela veio. Aí, você vem direto pra cá. Perdeu aqui, mas você já vem e pega mais uma. Não dá pra matar aqueles bichinhos. Eu já tentei várias vezes e não deu. Ai, mano, essa parte é meio complicada. Mas vai ter que ser. É aqui, ó. Ih, não morri não. Vai ter que tomar um daninho. Mas é tranquilo. Aí por isso que aquela serra cai ali, porque o negócio tá aberto pra você cair. E essa foi a minha fase. Eu pretendo fazer outras fases das quais eu criei. Mas... ah, galera, mais uma coisa. Não perca o próximo vídeo, porque eu vou fazer uma fase que tantos vocês pediram do BRK Edu, falou? Então é isso, galera. Espero que tenham gostado do primeiro gameplay da saga Super Mario Maker. Aqui eu tenho várias fases aqui pra fazer com vocês. Então é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Avaliem, curtam e compartilhem. E não deixe de dar seu like, porque isso é extremamente importante pra mim. E mais uma vez eu falo obrigado a Marco Antônio, porque a fase dele ficou muito show de bola. Falou? Então é isso, galera. Valeu, obrigado!